Bem, as energias medievais, elas vão crescendo durante o contexto. Vamos supor, posso passar? Do ano 476, quando começa a Idade Média, até mais ou menos o ano 1000, não há energias. Toda a Idade Média tem energia. O único herege que aparece mais importante é Escoto-Erígena. Escoto-Erígena, não confundir com Duns Escoto. Escoto-Erígena é um pleonasmo, né? Ele era da Irlanda, da Erígena, e era, viveu na Escócia, e juntaram os dois, Escoto-Erígena. Ele viveu no tempo de Pipino Breve, de Carlos Magno, e era um gnóstico inteiro, mas muito ruim. A gnóstica dele vai até aparecer igualzinha, praticamente, com o mestre Eckhart. Depois de ele viveu no ano do século VIII. Mas ele vivia na Escócia ou vivia no... Não, ele nasceu na Irlanda, viveu tanto na Escócia, foi para a França, viveu na França. Ah, tá. Ele vivia na corte do Carlos Magno? Ele viveu na corte do Pedro Breve, eu não sei se pegou ainda, Carlos Magno. Ele vai ser um dos tradutores do seu Dionísio e vai adotar toda a filosofia gnóstica do seu Dionísio, defendendo Deus nada, condenando que não há fogo no inferno, não há condenação, todo mundo se salva. Todas as doutrinas gnósticas ele vai defender. Mas ele vai ter pouca penetração. Ele vai ser condenado, acho, no concílio de Latrão, se não me engano. Vai ser condenado muito posteriormente. A maçonaria faz a defesa dele bastante acirrada. Escuta aí. Mas ele vai ter um último eco em Mestre Eckhart. Não, eu não me lembro mais se pode ser o Concílio de Latrão ou se é outro concílio de Guion. Não me lembro mais. Ele foi condenado. Mas a heresia gnóstica dele é bastante clara. Vai se repetir depois do mestre Eckhart. A maçonaria atualmente faz muita propaganda dos escritos dele, como se fosse um grande pensador cristão. Mas depois dele, isso foi mais ou menos no ano 700 em fumaça. Eu não me lembro quanta fumaça, mas foi bastante fumaça. Tinha muito fogo no inferno lá, então uma fumarada tremenda. Deve ter sido lá no 780, por aí, não me lembro mais. Bem, a heresia vai recomeçar lá pelo 1000, 1100. É claro que sempre pode ter havido antes, aqui é colar algum louco que se fundava uma seita, se apresentava como Deus. Isso eu ouvi vários. Mas nenhum deles organizava um grupo religioso e um sistema doutrinário. É lá por volta de 1100 e pouco, a fumaça, que vai aparecer o cabalismo escrito na França. Isso aqui vai aparecer a cabala, só entre os judeus, a cabala entre rabinos. Vai aparecer na região de Corbière e Narbonne. Então, os primeiros rabinos que escrevem sobre a Cabala vão ser Abraão, Ben, Isaac de Narbonne, e ele que vai ter Rabi, Abraão, acho que Ben, Isaac. Mas foi esse 1100 e pouco, mais ou menos 1130 ou mais ou menos 1180? Eu acho que é 1000, não sei, agora eu não lembro. Não lembro, mas não lembro. Não me lembro, nem procurei agora. Mas eu acho que eu vou te vender alguma coisa que quer. Não, isso aqui não é heresia medieval. Então. Abraão Ben-Isaac, é 1100 e pouco, e ele vai ter um genro, vai ter uma filha, vai casar com um rabino famoso, Rabi Ben-Davi. Daí o nome, por exemplo, Rabi. Certo? Desse casamento que vai nascer o rabino mais famoso, Isaac. Isaac o Cego vai escrever livros de Cabala pouquíssimo conhecidos entre os judeus. Até então, só se queria ensinar Cabala um pouco para ler. Não podia falar para dois. O Rabi Isaac o Cego vai escrever a Cabala para rabinos. Então, só alguns rabinos conheciam. Na Espanha, alguns rabinos vieram conhecer que havia isso. Mas como eles faziam? Cada um que sabia, escolhia um que fazia. Claro. Era uma sociedade secreta. Um super secreta. É. Quando foi escrito em hebraico, os católicos nem sabiam disso. A igreja nunca soube disso. Quando eles escolhiam alguns rabinos, ensinavam, mas isso acabou espalhando entre os rabinos. Quando os rabinos corretos,
quer dizer, ortodoxos, que não aceitavam gnose, souberam, houve uma briga enorme entre os rabinos, condenando os rabinos cabalistas, místicos do judaísmo. O que é interessante aqui é que a cabala vai nascer em Narbona, a cabala escrita, em Narbona, em Corbière. Corbière é pertinho, aqui está a França, aqui está a Espanha, aqui vem o país de Vendermonde, aqui é Roma, pode ser isso. Aqui está Narbona, aqui está Carcassonne, aqui está Corbière. Então, a cabala quer dizer tradição. Quando nós somos os fariseus, vós, por causa da vossa tradição, mudasse os mandamentos da lei de Deus, ele usa a palavra cabalá. Vós, por causa da vossa cabalá, mudasse os mandamentos. Porque a cabala judaica muda os mandamentos. Sabe? Porque senão o Senhor diz no capítulo 5 de São Mateus, vós sois o sal da terra e do mundo, fala de todos os judeus, e previne eles, não julgueis que eu vim para mudar a lei. Porque os fariseus eram cabalistas, então, e eles defendiam que o Messias ia mudar os 10 mandamentos, como vai dizer o mestre Eka e tudo mais. Então, nosso Senhor já combateu a cabala. Todo o movimento dos fariseus, doutores da lei, dos escribas, era um movimento cabalista. A cabala não existia escrita, era só oral naquele tempo, mas já existia. Ela entrou entre os judeus no ano 400, mais ou menos antes de Cristo. Claro. Os judeus que escreveram o Talmud entre o ano 130 a.C. até o ano 500 d.C. foram esses judeus que Cristo bateu. Os judeus talmudistas que defendiam a cabala. Os escritos de direita católica nos Estados Unidos, na Europa, são feitas citações de livros de cabala completamente falsos. Então cita-se o Talmud falsificando o Talmud. Isso é um absurdo. Então eles criticam, muito no Talmud, blasfêmias que havia contra a Virgem Maria e contra Cristo. Eu fui conferir algumas citações, não são verdadeiras. Mais grave que blasfêmias, que pode ser que tenha mesmo, é a doutrina cabalista, que é uma doutrina gnóstica, que Cristo combateu, que São Paulo combateu. Qualquer exegeta que estude bem São Paulo vai mostrar que São Paulo combateu a cabala. São João, o evangelho dele, o princípio era o verbo, etc., era contra a cabala, porque a cabala dizia que o primeiro verso do Gênesis, no princípio, criou Deus os céus e a terra. A cabala diz que o sujeito dessa frase é no princípio, em hebraico não tem, são duas palavras, é uma palavra só, Bereshit. O Bereshit criou Deus, o céu e a terra. Então, o Bereshit criou Deus. Pois quando os judeus, os fariseus, perguntam para Cristo, qual é teu nome? Ele diz, Bereshit, princípio. E eles pegam pedras para matá-lo. Pois São João escreveu que é um absurdo o Bereshit ser sujeito. Então, no princípio, era o verbo. O verbo é que é o princípio no qual Deus fez todas as coisas. Claro? Então, o primeiro versículo de São João, que repete o primeiro versículo do Gênesis, é uma explicação do primeiro versículo do Gênesis para combater os cabalistas judeus, fariseus, doutores da lei e escribas. Os padres não explicam nada para os católicos do que significa a luta de Cristo no Evangelho. Então, São Paulo continuamente fala disso. Ele fala contra as genealogias dos judeus, para se guardar das genealogias dos judeus, para se guardar das fábulas judaicas. São as emanações que os cabalistas inventavam na divindade. Por isso que ele fala ciência infla. A ciência é a gnose incha. Dá pretensões absurdas. Agora, São Paulo continuamente combate a gnose. Pois não? A cabala não seria, como o senhor falou, é uma tradição. É a tradição. É a tradição, mas não ela é elaborada por, vamos dizer assim, por poucas pessoas. Né? Inventada. Elaborada. É uma mentira colossal. Por poucas pessoas, é. Né? Iniciáticas. Isso.
Isso. E vão dar uma interpretação. Tudo japonês. Eles vão interpretar. Tudo japonês. Isaac, não sei o quê. Essa aí. Davi, não sei mais. É. Essa interpretação, eles vão se basear no Antigo Testamento, né? Isso. De forma combinando símbolos. Não é isso? Símbolos, né? Que eles criam, né? Os símbolos. Não, dando uma interpretação simbólica e não, numerológica. Falsa. Também. Falsa, exato. Agnóstica. É. Seria mais ou menos por aí, né? Pra quem? Não, se dois anos. Seria mais, o entendimento seria mais ou menos por aí, né? Sim, mas o entendimento é o seguinte: o homem é Deus. O homem é Deus. O criador do mundo é o Deus do mal. O Bereshit é a divindade. Sim. Ele fez três coisas ruins. O Deus que aparece com o nome de Yahvé. O inimigo de Yahvé, o inimigo do Criador do mundo, esse, o inimigo de Yahvé, esse que é o bom, que aparece com o nome de Lúcifer. Tá vendo? Mas enfim, pois não. Pedir para o senhor, até 400 anos de Cristo, os judeus, eles estavam... Eles foram para Babel, né? Para Babilônia, e lá eles foram contaminados pelas doutrinas dos cãos. Eles também tinham contatos com os egípcios, e eles aceitaram as doutrinas dos sacerdotes egípcios. Está no 8º capítulo de Ezequiel, que Deus faz entrar Ezequiel embaixo do templo, certo? E embaixo do templo encontra os sacerdotes judeus que na superfície ensinavam a religião verdadeira, nos subterrâneos ensinavam uma doutrina oculta, uma doutrina secreta, e tem nas paredes pintados todos os ídolos do Egito. Então, quando se estuda os documentos gnósticos, os documentos mais antigos são documentos chineses, persas, caldeus, egípcios. Depois começam os documentos gnósticos judeus. Desde então, todas as gnoses eles têm termos hebraicos e estruturas de frases hebraicas nos livros gnósticos, sempre. Quer dizer, desde que os judeus se apossaram da gnose, que fizeram a cabala, a gnose acabou tomando um colorido judaico único. Registraram a patente. Fizeram domínio, uma reserva de domínio. Então, a gnose foi judaico. O que foi espalhado na Idade Média era a gnose judaica. O que foi espalhado no Renascimento era a gnose judaica, acabava. O que tem no Romantismo é a gnose judaica, é acabava. O que tem no Comunismo, é a gnose judaica. Porque na Alemanha tinha um grupo cabalista importante chamado franquista, que queria produzir regime político indigno do homem. Esse governo comunista era extremo, essa seita comunista, cabalista da Alemanha, franquista, era extremamente secreto. Eles fizeram a Revolução Turca em 1911. Você está falando tão baixinho. A criação do rock é ligada a eles. O rock provém de um rabino Shentov, polonês, que usava tambor e danças para alcançar o êxtase. Então rodava, cantava. Você tem uma ligação histórica com o rock? Dizem que sim. Porque o Rabin Shentov, não é o Rabin Shentov de Leão, da Espanha, Rabin Shentov da Polônia, um assírio. Muito posterior. Um assírio do século XIX. Ele fazia cerimônias místicas, primeiro sozinho na floresta, na Polônia, onde ele dançava, cantava, etc. Ele pregava alegria. Pela alegria, alcançar o êxtase. E daí depois, esses rabinos, assim, levaram isso para os judeus americanos. Sim. E em Nova York é que começou esse negócio dessa dança e desses cânticos modernos que vão dar o rock. Então, a cabala começou aqui. Aqui é o centro do catarismo. Então, Gerson Scholem, que é um judeu especialista em cavalo, é o maior especialista em cavalo do século XX, pergunta o seguinte: será que foram os cátaros que influenciaram o Isaac o cego? Ou será que o Isaac cego enxergava longe e influenciou os cátaros? E é óbvio que não foram os caipiras franceses do Languedoc. Ei, cadê o Jaime? Os caipiras lá dos Pirineus influenciando os judeus. Isso é um absurdo. Quer dizer, é claro que foram os judeus que influenciaram. Então, o cabalismo vai começar no século XII. E aí também que começa, o catarismo. Eu vou fazer rapidamente isso, porque nós não temos muito tempo. Tá? Então, a partir do século XII,
é que começa a capacitação herética organizada. Esta coisa é organizada e pensada. Então, eu vou pondo aqui esses movimentos. O cabalismo era só oral, depois se tornou escrito no século XII. Século XII. A igreja não sabia nada disso. No século XIII, no século XIV, na Espanha, haverá muitos rabinos que vão se converter ao catolicismo. Esses rabinos, eles tinham conhecimento de livros secretos, mas eles jogavam pelo Talmud. Então, alguns deles, que se tornaram católicos, depuseram na Inquisição e denunciaram esses livros. E a Inquisição exigia que entregasse o Talmud. Os rabinos entregaram o Talmud. O que eles não entregavam eram os livros mais importantes, os cabalistas. Então, você sabia, os autores católicos, mesmo rabinos convertidos ao catolicismo, não conheciam a Cabala. A Cabala vai se desenvolver no século XIII, na Espanha, onde é escrito o livro principal da Cabala, o Zohar. Sefer HaZohar, o livro do resplendor. A Idade Média era tão luminosa que até o livro mais secreto do aquele tempo chamava-se o livro do resplendor. Tem um outro livro com aí, esse livro do brilho. Quer dizer, era tão tenebrosa que até o que não prestava brilhava. Bem, o Zohar se manteve também totalmente secreto dos cristãos. O cabalismo só vai influenciar os cristãos, o cabalismo cristão, no século XV, quando alguns judeus vão à Itália e ensinam Pico de Mirandola. Pico de Mirandola era da escola da Academia Platônica de Florença e foi renascentista e humanista. Era um fulano extremamente inteligente. Se ele queria um livro, uma só vez, e podia repetir o livro inteirinho de cor, não só na ordem normal, mas também, dizendo as palavras, traz para dentro até hoje. Lendo só uma vez. Era uma memória incrível, herege, né? Ele dizia que pela cabala se podia pregar a Santíssima Trindade. O cabalismo cristão, o Pico de Mirandola, penetrou muito e enganou muita gente, até mesmo alguns santos. Na cabala, eu distingui três coisas. Primeiro, o método dos cabalistas. Segundo, tem que seguir a doutrina. Terceiro, a cabala prática. A cabala prática é feitiçaria, simplesmente feitiçaria. Fazer estátuas falar, fazer bonecos de barro ficarem vivos, evidentemente tudo falso. Mas isso aqui, então, é pura magia negra. Feitiçaria, macumba. Os métodos cabalistas são completamente loucos. Completamente loucos. Então, o primeiro método, então, são três métodos. Três métodos. Primeiro, a gematria. A gematria consiste no seguinte. Por exemplo, pega a primeira frase da Sagrada Escritura. No princípio criou Deus os céus e a terra. Bereshit bara Elohim. Então, as letras hebraicas têm valor numérico, que nem as letras latinas. No latim, um é I, não é isso? O L é 50, 500 é T, M é 1000, C é 100, claro. Assim como as letras latinas têm símbolos numéricos nelas, assim também as letras hebraicas têm símbolos. Então, pegando as letras hebraicas, a primeira frase, no princípio criou Deus os céus e a terra, somam-se todas as letras. Dá total 325. 3 mais 2, 5. Mais 5, 10. Você dá uma espora, 1. Faz a sominha, dá um total. Vamos supor 3.405. 3.451. Muito bem. Esse número está posto em letras hebraicas. E eu leio aqui uma palavra. Vamos supor, em hebraico, mentira. Quer dizer, o primeiro verso da Escritura significa mentira. Uma loucura. Bem, outro método é o notário. O notário manda pegar a primeira letra de uma palavra, Bereshit, pegar a primeira letra da segunda palavra, para, a primeira letra da terceira, junta e fala outra palavra. Esse é o sentido secreto da frase. Bem, se não dá certo, tem outro método. Que é o temuná. Ah, mas, temuná é o seguinte.
pega a primeira palavra, todo o A, pega a última, substitui pela última letra do alfabeto. O B pela penúltima, o C pela penúltima. Troca tudo, tá certo? Se não dá certo, você pode mudar de novo os mestres misturando. Até que dá certo, dá o que você quiser. Quer dizer, isso aqui é uma palhaçada. São Lourenço de Brindes, por favor, doutores. Não tem? São Lourenço de Brindes tem que explicar o primeiro capítulo do Gênesis. Não, você focou. Ele não tinha uma intenção, mas ele faz noções, subtrações, etc. Ele dá uma noção política. Tá. O grave, essa aqui é uma pesquisa, né? O grave é a doutrina. A doutrina é a gnose. A doutrina é a gnose. Claro? Tudo bem? Então, a cabala, o que é importante é só a doutrina. E a doutrina vai ser a doutrina dos cátaros. O catarismo, ele vai dominar a Europa. Eu vou pagar essas bobagens aqui que não interessam, né? Vocês não se incomodem muito com essas coisas de tal. Isso é. Só para enganar a trouxa. Na Alemanha, o cabalismo cristão, na Alemanha, ele vai ser difundido por Reutlingen. Ele vai influenciar Lutero. As interpretações da Bíblia luterana, elas têm algum fundamento na cabala. A doutrina luterana, agora foram descobertos os cadernos dele, em que ele diz que Cristo é Deus e é o diabo. Cristo é Deus e é o diabo. Quer dizer, é uma igualdade dos contrários em Cristo. Uma igualdade dialética. É a gnose. Porque para cabala, os contrários são iguais. Bem, isso aqui vai influenciar, então, os renascentistas e os reformistas. O catarismo, ele vai dominar toda a Europa. Ele vai dominar a França, vai dominar quase toda a Itália, a Croácia, a Moldávia de hoje, a Renânia, vai se espalhar pelo Reno até a Bélgica e a Holanda. Vai ter influência por toda a frente. Na Itália, esse domínio completo. O gibelinismo era o catarismo disfarçado. O catarismo foi combatido pela igreja. O catarismo, vocês lembram, ele é contra, eu já expliquei tantas vezes, ele é contra a matéria. Deus, o Deus que criou o mundo, o material não presta. Certo? Então, tendo criado a matéria, ele fez o mal. Como nós temos corpo, o material, nosso corpo não presta. Ora, o que permite ter corpo é a mulher. A matéria é que dá a matéria. Se a matéria não presta, a mata não presta. Toda mãe tem que ser morta. Toda mulher grávida processa para ser morta na facada, só com a criança. Tem que se provocar aborto. Não pode nascer ninguém. São contra a procriação, contra o casamento. Se não tivesse filhos, valia. Então, o casamento gay para eles? Ótimo. Então, parece que nossa época deu uma certa influência deles, né? O casamento gay podia, não pode ter filhos. É famosa, todos os métodos de controle da natalidade. Agora são aborto. Que nasceram mal, morreram bem. Morreram deu bem. Então eles promoviam o suicídio através da indula. O fulano morreu que nem a podia nem se matar com faca, com veneno, com forca, com a corda, porque era tudo matéria. Toda a matéria não presta. A propriedade material não presta. Eles eram contra o juramento, eles contra o federalismo. Etc. Bem, o catarismo dominou e fez um mal enorme. O povo se apavorava com as consequências do catarismo. Porque as consequências eram matar mulheres grávidas, matar crianças, tá claro? Antes de nascer. Então o povo exigia que a igreja tomasse providência. Então a Inquisição foi feita contra os cátaros. E não só a Inquisição, mas a cruzada, foi feita uma cruzada de um homem com um nome simpático. Eu tenho uma aluna da Montfort, lá em Recife, que se chama Simone de Montfort. La bien nommée. Simone de Montfort. Simone de Montfort e a Inquisição, bem cuidado com o catarismo pela força. O Simão pela espada e a Inquisição pelo fogo. Terra e fogo. Eles destruíram o último castelo cátaro em 1244, quando tomaram a fortaleza de Montsegur, que a Catarina Emery chama-se a Montanha dos Profetas. Então tomaram Montsegur. O catarismo oficialmente morreu. Então desapareceu. Na verdade não morreu nada. O catarismo tinha um grande sacramento, que era a imposição de mãos, pelas quais baixava o Espírito Santo na pessoa.
Inflama. Toda pessoa que colocava as mãos assim, puxava o Espírito Santo, começava a falar, recebia o Espírito em delivery, vinha em motão elétrica, né? de motoca, e baixava o Espírito Santo e a pessoa falava em línguas, etc. Ah, ela tem que ficar? Ah, estou brincando. Mas tinha também isso, sim. Ia ficar um processo. Então, o que tinha, acabou isso aqui, com a Inquisição e com a Cruzada. Os cátaros, então, se esconderam no trovadorismo. O trovadorismo é poesia para difundir o cantarismo. Só isso. A igreja não combateu os trovadores, porque era poesia. A Inquisição nem tinha ideia de que tinha alguma coisa escondida na vida. O trovadorismo, ele tinha duas maneiras de trovar. Tinha o trovar leu, o plano, trovar leu, o plano, quer dizer, o trovar, fazer poesia plana, sem sentido oculto, e o trovar cruz. O trovar cruz não tinha sentido, via-se a poesia, ficava absolutamente sem sentido. Tinha um código dentro. Por exemplo, Tiro de Pistoia, poeta italiano para Dante Alighieri. Dante, meu caro Dante, é um soneto, eu não bebo tudo de bordo. Eu fui passar para a Montanha dos Ursos para aprender um pouco de orivesaria com o livro de Gualtieri. Mas lá encontrei nada, então fui procurar uma fonte mais adiante na Provença. Não tem cabimento. Eu estou pondo em palavras compreensíveis. Certo? Na verdade, é tudo em código. Eles falavam de amores estranhos. Todo membro desse grupo, trovadores italianos, o Dante diz na primeira comédia que o maior poeta do tempo era Arnaud Daniel, que era um poeta de segunda categoria. Mas era o principal trovador plus, escrevia em código. Então, as poesias do Doce Estilo Novo de Florença são poesias absolutamente incompreensíveis. Cada poeta desse estilo devia mandar uma poesia para o chefe da seita, contando como ele estava amando a amada dele. Está entendendo? E era um amor secreto, ninguém podia saber. Só que não em público. Né? O Dante, então, amava a Beatriz, eu falo. A Beatriz, claro, todo mundo vai falar. A Beatriz, ele diz, ela é o número 9. Até dá um espirro, né? A Beatriz é o número 9. Quem está apaixonado pelo número 9? Não é assim, uma paixão é igual, né? Claro. Não, isso tem mais nas canções. No cancioneiro dela. Mas na minha comédia também, por exemplo, Beatriz, no Purgatório. Ele está no purgatório, no paraíso terrestre, lá, e aproxima-se o cortejo. Lá vem os 12 apóstolos, os primeiros 12 profetas, depois os 12 apóstolos, e depois vem um monstro que tem duas naturezas, é Cristo, puxando o carro da igreja. Em cima do carro da igreja, quem vem lá? Beatriz, aquela que morava 5 casas depois da Quintana, tá, em Florença. Ele estava apaixonado lá em Florença. É Beatriz. Quer dizer, Cristo puxa o carro da igreja com a Beatriz em cima. A Beatriz, evidentemente, não é uma moça completa. Todos os poetas humanistas, eles tinham... Não tem aqui isso. Eu não me lembro de contar isso. Todos esses poetas humanistas tinham moças, por exemplo, o Dante, a amada dele era Beatriz. A Beatriz do Dante. Ele nunca descrevia. Ele viu ela aos 9 anos, e quando ela vê, ele fica apaixonado. E desde que ele a viu, todos os sentimentos e paixões deles morreram. E só o intelecto é que vivia. Todos os instintos foram dominados. Um apaixonamento por uma mocinha faz exatamente o oposto. Como é que vai anular todos os sentimentos e todos os instintos? E vai avivar a inteligência? Ele cai em êxtase. Ele vai vê-la de novo, dizendo, aos 18 anos, que ela passa e diz para ele, bom dia. Faz o saluto. Então ele cai num êxtase de novo. Tá certo? Depois ela se casa, ele dá pelota. Tá claro?
ela casou com outro, ele não foi lá na igreja, puxou os cabelos esperados. Não faça isso. Eu fiz escândalo, ele percebeu. Ele casou com outra também, a Donata, e não se incomodou coisa nenhuma. Ela morreu quando ela tinha 27. 9 anos, viu? 18, 27. São números múltiplos de 9. Ele nunca fala se era loira, morena, baixinha, gorda, chata, como era a mãe dele, a sogra dele, nada. Ela só causa felicidade. Ela é a sabedoria de Deus. Petrarca, discípulo dele, estava apaixonado por outra mulher, chamada Laura. Certo? Só que escrevia assim, ó. A Aura. Não era Laura. A lenda diz que ela tinha 6 filhos, casada. Era a Aura, o espírito. Bocácio, discípulo deles, vai se apaixonar por uma moça chamada Fiametta. A Fiametta quer dizer chamazinha, em alemão Funkenlein. Exatamente o nome que recartava para a partícula divina. Eles não estavam apaixonados por moça nenhuma. O amor por essa moça era o amor da partícula divina. Só tem um poeta italiano, desse grupo, Fedele d'Amore, que descreve a moça, Nino Compagni. Nino Compagni, ele descreve a namorada dele, fala dos cabelos dela, dos olhos dela, as sobrancelhas dela, a boca dela, o nariz dela, os braços dela, o dedão dela, dela, a morta dela, tudo. E é o único que descreve ela fisicamente. E diz, essa moça tão bonita, ela se chama La Sovrana Donna Intelligenza. Ela é a inteligência, quer dizer, ela é a inteligência divina. Não tem nada de amor natural. São símbolos. A soberana dá uma inteligência. Então, os cátaros diziam, os trovadores, que era preciso adorar Adão, adorar Adão e desprezar a fama. Adorar Adão e desprezar a mulher. Um deles diz, deve se adorar a dama, conta a sua mulher, dá-lhe um soco na fuça. Dá-lhe um soco no focinho. Quer dizer, a mulher concreta é o diabo. O trovadorismo, ele é uma rosa só. A rosa símbolo. Toda essa gente aqui é cátara, por isso que a Divina Comédia e os Fedeli d'Amore odeiam a Igreja Católica. Eles combatem a Igreja. Todos eles são gibelinos. Certo? No mesmo tempo que apareceu o catarismo, no século 2100 e pouco, apareceu também o Pedro Valo, que fundou um grupo chamado Os Pobres de Lyon, que devia se praticar a pobreza. Dizia que toda a fonte da fé era a Bíblia. Só a Bíblia. Todo mundo devia ler a Bíblia e devia seguir o que diz ali, Bíblia. O Espírito Santo inspirava a pessoa. Não podia ter culto aos santos. Não podia ter devoção à Nossa Senhora. Claro não. Quer dizer, eles eram? Quem era esse? Pedro Valo, protestante. Esses canalhas têm igreja em Roma ainda hoje. Dom Bosco, da São João Bosco, combateu eles. Eu estava de major. São João Bosco combateu eles violentamente. Eles queriam matar os João Bosco várias vezes. Existe até hoje esses heréticos. São precursores dos protestantes, né? Os valdenses. Eles defendiam a pobreza. Por isso, o pai de São Francisco, que era comerciante de panos, disseram, todos os cátaros eram comerciantes de panos, o pai de São Francisco comprava, fazia terra, comprava panos no sul da França, viajava frequentemente para lá, gostava das músicas da Provença, ensinou para o filho, pôs a filha nele de Francesco, em homenagem ao sul da França. E ele cantava e fazia poesia. E ele se vestia depois, defendia a pobreza, como faziam os cátaros, os valdenses. Então foi acusado muitas vezes de ser cátaro, claro, que era uma calúnia. São Francisco não teve nada com os cátaros. São Francisco jamais escreveu poesias em trovar cruz. As poesias dele são muito bonitas e são diretas. Mas confundiu-se muito São Francisco com os valdenses, claro, por isso que a igreja exige dele fazer uma regra e a submissão ao papado. Custou para o coitadinho compreender, mas afinal compreendeu. Então, esse grupo
os valdenses continuaram existindo durante muito tempo e até hoje. A igreja não conseguiu eliminar. Eles vão favorecer o protestantismo. Toda a desgraça na Idade Média vai vir de um monge cisterciense do século XII também. Joaquim de Fiore. Gioacchino, in italiano, né? Gioacchino di Fiore. E si furono era monge cisterciense San Bernardo. Ele si retirò da Orsa San Bernardo e foi pro Oriente, foi pra Palestina. O que ele foi fazer na Palestina? Que japonês titureiro ele foi visitar lá. Ele foi pra Palestina e voltou e fundou uma ordem religiosa na Calabria, num lugar chamado San Giovanni in Fiore. Daí o nome dele, Joaquim da Flor. Né? Esse homem, ele se punha como profeta. Ele vai ter uma influência enorme até hoje. O homem que teve mais influência na história do mundo até hoje foi Joaquim de Fiore. Esse homem, Joaquim de Fiore, ele vai dizer o seguinte. Ele vai escrever algumas obras. Ele vai fazer um paralelo entre o Antigo e o Novo Testamento. Depois vai escrever o Saltério das Dez Cordas, vai fazer interpretações da Escritura, sensacional. Eu vou pagar aqui o Pedro Valdo para me dar licença. Tá? Por os valdes lá de cá, só para dar o lugar de mais. O Joaquim de Fiore vai dizer o seguinte. Na história, nós temos três etapas. Ele vai ser um herege fundamental da história e na doutrina da Santíssima Trindade. Primeiro, dizia o Joaquim de Fiore, ele é a idade do pai. A idade do pai foi o Antigo Testamento, a sinagoga. Depois vem a idade do filho, que aboliu a sinagoga e o Novo Testamento, a Igreja Católica. Depois vai ter que vir, então, a idade do... Espírito Santo. Da era de 60. É verdade. A idade do Espírito Santo. Assim como a igreja anulou a sinagoga, vai vir aqui uma nova igreja. O Espírito Santo é um. É o amor de Deus. Vai ser a nova igreja do amor. Vai ter a civilização do amor. Aqui é a lei. Aqui vai ser a graça de Cristo. Aqui a liberdade. Porque vai ser abolida a lei e os mandamentos do Novo Testamento também. Tudo acabou. Era de Aquário. Era de Aquário. Era toda essa coisa vindo aqui. Aqui é dos patriarcas. Aqui é dos sacerdotes. Aqui vai ser abolido o sacerdócio. Vai se acabar com a missa e vai ter só os religiosos, os monges. Tá claro? Esses ternários, eu preciso repetir. O Antigo Testamento diz, a Sagrada Escritura, que de Adão até Cristo houve 42 gerações, 3 vezes 14. Né? Segundo São Lucas, são 70 gerações. 3 vezes 14, 42 gerações. Cada geração, 30 anos, quanto vai durar então o Antigo Testamento? 3 gerações, 3, 4, 1.760 anos. Então, de Adão até Cristo, fazia uma conta, durou só 1.260 anos. Uma besteira colossal. É uma tabuada ainda absurda. Portanto, a igreja vai durar do nascimento de Cristo, do Natal de Cristo, do ano 1, até o ano 1.242 gerações. Então, no ano 1260, ia chegar o fim da Igreja Católica, haveria uma guerra universal, morreriam todos os maus, só sobrariam os bonzinhos. Os membros dos franciscanos, seguidores do Joaquim de Fiore, eles até de pé. Ia se apagar. Todo mundo ia ser morto. Bom, depois, então, começaria a era do amor. Que não teria mais o sacrifício perpétuo. Acabaria a missa. Claro? Esse negócio pegou de maneira incrível.
era um prédio. Ele fazia um paralelo do Antigo e Novo Testamento, pegando, por exemplo, o número de anos, pegava um personagem. Sabe, nos pontos do Testamento, Davi. Pegava o mesmo dinheiro, o número de anos do Novo Testamento, dava um grande guerreiro cristão. Todos os fatos tinham paralelo. E a correspondência que ele fazia era tão cativante que todo mundo caía de queixo nesse negócio. Ele tinha também doutrinas falsas sobre a Santíssima Trindade. Então ele fazia confusão sobre os atributos das pessoas divinas. A potência atribui ao Pai, a sabedoria ao Filho, o amor ao Espírito Santo. Mas ele acabava fazendo confusões nisso e atribuindo de tal maneira as qualidades às três pessoas que então o Pai teria potência, mas não teria sabedoria. Ele acabou sendo condenado na doutrina trinitária dele pelo Concílio de Latrão em 1215. Ele é beato, que nem João XXIII. Beaturado Joaquim de Fiore. Nossa. Nossa não, deles. Tem culto naquela área. Não aqui no Brasil. Então essa divisão da história da igreja em três etapas vai se multiplicar. Por exemplo, a maçonaria, a igreja de Pedro, a igreja de Paulo, a igreja do amor de João. Eu sou você, irmão João. Igreja do amor, civilização do amor. Então, vai ter a sinagoga, a igreja e uma nova igreja que visa só o amor. Não interessa mais a fé nem a lei. Aqui era a lei, aqui era a fé, aqui o amor. Só tem a vontade. Isso. A maçonaria fala continuamente disso. Vai ter três igrejas, e agora vai ter a igreja do amor que vai se abolir todas as leis. E tudo que era pecado vai ser agora permitido. Inclusive o casamento gay. Isso é tudo. É o que é o amor, claro. Bem, isso aqui, esse terceiro reino, seria o reino de Deus na Terra. Seria o primeiro reino, o segundo reino e o terceiro reino. Em alemão, primeiro Reich, segundo Reich, terceiro Reich. O nazista que escolheu a expressão terceiro Reich, escolheu baseado em Joaquim de Fiore. Vocês podem pensar, o professor está aí, exagerando. Há um livro de um homem suspeito, o cardeal Rindenbach, modernista, que fez um estudo enorme, dois volumes, as influências de Joaquim de Fiore na história. Amor, a posteridade espiritual do Joaquim de Fiore. Isso, a posteridade espiritual do Joaquim de Fiore. São dois volumes sensacionais. Mas um período depois... Está todo mundo lá, né? Todo mundo. Vocês querendo que eu me peça, eu dou umas palestras sobre isso, deve ser livre. É o Rindenbach, um dos patriarcas do Vaticano II. Então isso aqui é aceito por todos que houve essa heresia, é aceito por todos os historiadores da igreja. Isso aqui teve uma influência enorme na Idade Média. Por exemplo, na primeira, na terceira cruzada, Ricardo de Coração de Leão, que foi para cruzar com penitência por ter celebrado o Papa, ele parou na Sicília e foi falar com Joaquim de Fiore para saber o que ia acontecer no futuro com ele. Irás, voltarás, morarás lá, né? O Ricardo Coração de Leão acreditou na feiticeira, acreditou na cigana, que o enganou. Então, muita gente acreditou. Também o Vieira, muito mais tarde, claro, vai receber os livros dele, vai montar o milenarismo. Claro, todo o milenarismo, depois da Idade Média, é Joaquim de Fiore. O Dante Alighieri estava nele, os põe ele no céu e diz que viu no céu Labate Gioacchino, espírito profético dotado. Porque ele aceitava, o Dante era da terceira ordem de São Francisco e vai aceitar o joaquinismo. Toda a ordem de São Francisco, depois que São Francisco morreu, se deixou contaminar pelo joaquinismo. Então, o joaquinismo, ele vai ser condenado na doutrina trinitária no Concílio de Latrão de 1215. Mas essas doutrinas, não. O joaquinismo vai ter uma influência enorme na Idade Média. O Joaquim de Fiore fazia uma explicação, ele teria um livro de explicação do Apocalipse. Uma explicação do Apocalipse. Nessa explicação, ele fala das duas testemunhas do Apocalipse.
Ele deve ter feito, sei que ele tinha feito também, o livro das figuras. Livro das figuras. E que procurava explicar simbolicamente essas figuras. Ele pintou, dizem, duas figuras em Veneza, numa parede. E as figuras seriam de duas testemunhas sensacionais que precederiam e iam combater o anticristo. Se o fim seria em 1260, esperava-se o anticristo, eles faziam cálculos com todos os números possíveis e marcar a data da chegada do anticristo em 1248. Se não for de 1248, vai ser o ano que vem. Se não for o ano que vem, vai ser depois do ano que vem. Chegava até 1260. E o homem que seria o anticristo seria Frederico II. Maometano, imperador da Alemanha, rei de Nápoles, rei da Sicília. Maometano, que fez um acordo para entrar em Jerusalém. Os árabes permitiram que entrasse em Jerusalém porque ele aceitou o Corão. Em Palermo, capital da Sicília, a capital dele tinha 300 mesquitas funcionando. Vai fundar a Universidade de Nápoles, vai ser melhor. Você falou agora da... Você, Raquel, você falou de Santa Catarina, Santa... Claro. Santa Clara, como coisa, né? Santa Clara não pegou o seu... Os tensórios, para afugentar os árabes, né? Eram os árabes de Frederico II, ele tinha uma guarda de árabes, e ele mandou esses árabes invadir os territórios, ele estava na Nápoles, mandou invadir os territórios do Papa e invadir a Sicília. Eles iam lá para destruir e matar as freiras. Ela salvou o convento e salvou a Sicília com o tensório e com a costa. Mas era contra esse canalha, que era tido como o anticristo. Lando, e foi ele que fundou a Universidade de Nápoles, a primeira universidade isso, que fica contra a igreja. Isso. E ele, esse Frederico II, ele tinha 12 testemunhos que ficariam contra ele. Certo? Ah, dois homens de uma santidade enorme que iam aparecer naquele tempo. É. Acontece que Frederico II morreu em 1248. Então, o anticristo defuntou. Defuntou antes de tomar o poder. É claro, vai ressuscitar depois da manhã, daqui a 3 dias, daqui a 6 meses, sabe que ele é imortal. Mas não ressuscitou até hoje. Claro. Não ressuscitou. Parece outra seita, né? O anticristo, então, seria o Frederico II. Não foi. Apesar disso, aconteceu que os livros de Joaquim de Fiore tiveram uma penetração enorme entre os franciscanos. São Francisco foi um santo inigualável. Alguns contam como o maior santo da história da igreja. Claro, ele tinha as chagas nas mãos, não é isso? A chaga no lado. E se dizia que ele tinha o selo de Deus, como se diz no Apocalipse. Era testemunha que marcada pelo selo de Deus. Então os franciscanos começaram a dizer que ele era a grande testemunha do Apocalipse. A outra testemunha seria São Domingos. São Domingos, fundadores dominicanos, combateu os cátaros, e São Francisco seriam as duas testemunhas do Apocalipse. E eles iam destruir o imperador, havia uma guerra enorme, etc. São Francisco, eu disse, foi um santo espetacular. Ele era um homem, porém, que não tinha nenhuma capacidade organizativa. Amor, era... ele era homem e ele era italiano. Não precisa repetir. E era poeta. Então eu não sabia organizar nada. E santo. O primeiro reunião de franciscanos que ele organizou tinha 5 mil frades. Reunido uma planície, todo mundo dormindo no chão. Não tinha quarto, não tinha banheiro, não tinha nada. Ninguém lavava a cara de manhã cedo. Acordava. Não tinha nada organizado. 5 mil dormindo ao relento. O caos. Parece alguém que eu conheço. Então, a igreja, o cardeal Teodeto, que vai ser depois de Papa, Gregório IX, que vai fazer a Inquisição, o Papa insistia muito que ele fizesse uma greve, o cardeal Teodeto. Ou o cardeal, não é o Teodeto. Proteger ele, é muito amigo dele, mas sempre fez uma greve. São Francisco não queria, afinal não concordou, porque não queria fundar uma ordem religiosa. Ele queria amar a Deus. O resto não queria organizar coisa nenhuma. Eu falei, assim não pode ser, afinal ele concordou, fez uma regra. A regra que ele fez, ele disse que tirou do Evangelho. Era uma regra tão suja que nem São Miguel Arcanjo conseguia praticar. Baixou São Miguel Arcanjo e falou, achei, não, assim não dá.
Pode ser. O cara de Augusto, para convencer o que era demais, eu chamo-se regra-prima, levou mais de ano, porque nunca não entendia. Não, é essa, só essa. Quem quiser, venha. Quem não quiser, fora. E não podia ter uma regra de vida, morte religiosa daquela maneira. Afinal, fez uma regra 2. Mas os seguidores dele, mais entusiasmados, não gostaram. Me disseram que o Papa tinha forçado São Francisco a mudar a regra. Ora, a regra de São Francisco é o Evangelho. Se o Papa mudou a regra do Evangelho, o Papa é herege. E que não era verdadeiro mais Papa. Nasceu aí o celibatismo. Então, ainda São Francisco em vida, houve uma divisão entre os franciscanos. De um lado, ficaram os espirituais, do lado esquerdo. E do outro, ficaram os conventuais. Por que conventuais? Porque esses aqui diziam que era preciso ter um convento para morar. São Francisco era contra, não pode ter convento. Os espirituais diziam que o frade não podia ter duas matinas. Porque ter duas era já ter o supérfluo. O padre não podia ter propriedade nenhuma. Tudo que é supérfluo tem que dar para os pobres. Então ter duas matinas não podia, só uma. Então uma matina que eles nunca trocavam, ficava mal cheirosa, suja, ia rasgando. Outros diziam que a matina tinha que ser, não precisava ter até os pés. Para quê? É luxo ter os pés. Então, fazia uma mini batina, acima do joelho. Não, embaixo do joelho. Embaixo do joelho. Que nem essa, como é? Que nem pergunta de velho que vem na feira. Meu Deus do céu, que falta de dignidade. Então, lá tinha os frades de mini batina. Não podia ter livros. Quando se converteu Alexandre de Alés, que era um grande filósofo, ele pediu licença para ter os livros dele. Não, é luxo. Joga fora os livros. Não podia ter convento de pedra, luxo. Não podia ter caixa de esmola. Não podia guardar comida. Quer dizer, é uma coisa absurda. Houve um chefe franciscano que indo para a Inglaterra encontrou uma igreja de pedra feita por franciscanos. Pegou um picareta ele mesmo e desceu a picareta na igreja e devolveu a picareta. Não, devolveu a igreja, a picareta. Quer dizer, uma coisa de loucos. São Francisco, ele permitiu isso. Ele cometeu um erro enorme. Ele nomeou como substituto dele um frade chamado Elias de Cortona. Esse Elias de Cortona era contra os espirituais. O negócio de pobreza não era com ele. Fez exatamente o oposto dos outros. Que mini batina, carruagem, cavalos. Está entendendo? Riqueza, convento de luxo, ar-condicionado, ventilador, televisão no quarto. O homem era um relaxado de monte. Foi tão relaxado que os espirituais se revoltaram e puseram. São Francisco vive. São Francisco vai morrer em 1226 e não vai resolver a questão. E depois da morte dele, então, ele morreu em 1226, vai se dividir isso aqui e vão se matar e atacar mutuamente, a facadas, a pauladas, um jogando fora o luto do convento, um destruindo o convento do outro, uma coisa tremenda. Então, a luta entre eles era brutal. Os espirituais acabaram caindo em heresia rapidamente. Se os conventuais ficaram relaxados... Não, simplesmente cansado. Se ficaram relaxados, os outros ficaram hereges. Porque eles começaram a dizer que a igreja tinha traído o Cristo com as riquezas. Isso aqui tem uma libertação. Então, atacava as riquezas da igreja, atacava a instituição. Era um herege completo. Tem um livro que corre por aí, chamado Os Fioretti. O que é o problema? Tudo bem, isso não é uma coisa aí? Ah, bem, é. Os Fioretti são escritos pelos espirituais. É um livro que o Fulton tem um espírito herético. São Boaventura mandou queimar. É um livro que São Boaventura contra os espirituais. Bem, todo lugar tem Fioretti. São Boaventura mandou queimar. Bem, os espirituais acabaram dominando a ordem. Eu não vou dar para vocês. Tomei nota aqui todas as datas aqui. Mas não. Claro, o primeiro espiritual foi Cesare de Spira. Claro.
Mas eu não vou dar todas as datas que me interessam. Em 1248, ficou o chefe dos franciscanos um espiritual chamado João de Parma. João de Parma era amigo de todos os maiores chefes espirituais e dos que gostavam de Joaquim de Fiore. Por que não? Entre os espirituais começaram a correr os livros de Joaquim de Fiore, que diziam que São Francisco e São Domingos eram as testemunhas do Apocalipse. E que o que tinha sido profetizado aqui no Joaquim de Fiore era a época dos franciscanos no futuro, a época do amor, em que a igreja seria abolida por causa das riquezas. Então, em 1254, quando o Papa mandou dar uma cadeira para São Tomás e na Sorbonne, e uma cadeira para São Boaventura, houve uma luta enorme, porque os cônegos de Paris não aceitavam professores em fora. Mas os cônegos também, o Romano de Lanoso trata disso, os cônegos de Paris acusavam os mendicantes de hereges, porque seguiam Joaquim de Fiore. Saiu uma briga enorme. São Tomás teve que escrever tratados em defesa da ordem de mendicância, no voto de pobreza. No meio dessa confusão, São Tomás teve que dar aula na Sorbonne com tropas, de tanto que se fazia campanha contra ele. Em 1254, tá certo? Esse aqui tomou poder, em 1248. Em 1254, um franciscano chamado Gerardo de Borgo, de San Donino, da cidade de San Donino. Borgo San Donino é o nome da cidade que ele nasceu. Gerardo de Borgo San Donino, ele publicou um livro em Paris, o Evangelho Eterno, dizendo que o Evangelho Eterno, que fala o Apocalipse, eram os três livros principais de Joaquim de Fiore. E que Joaquim de Fiore tinha profetizado a vinda do Apocalipse e que São Francisco e a Ordem Franciscana é que o combateu o Anticristo. E que o Anticristo era o Papa, etc. Tá? Então, esse grupo aqui dos espirituais vai dar origem a uma seita franciscana que vai ser excomungada pela Igreja Católica. Tá? Vou apagar isso aqui para vocês poderem. Léo, aceita ter algum nome que não seja espiritual? Não, espirituais. São os espirituais franciscanos. O Papa vai demitir um espiritual, volta outro, volta o conventual, tá certo? Volta o espiritual, uma luta tremenda. O Elias de Cortona foi depois eleito superior geral dos franciscanos. E aí governou 7 anos fazendo um horror. Aí derrubam ele e faz um espiritual chegar no poder. Então quebra os conventos, é uma loucura. Derruba o espiritual, põe um zelante, põe um conventual. Brigas contínuas. Essas brigas vêm junto com tratados de teologia. O direito de propriedade dos frades existe. A pobreza franciscana permite que eles tenham propriedade sobre os conventos. O franciscano é dono dos livros dele. Ele é dono da batinha dele. Ele é dono da comida que põe no prato. Então, alguns diziam que não. Que o voto de pobreza não perdia nada. Ou não podia ter coisa nenhuma. Então, a ordem franciscana não podia ter cofre, não podia ter dinheiro, não podia receber esmola, de lado, não fora. Impossível. Então, o Papa teve que fazer, vários papas tiveram que fazer bulas e encíclicas e documentos papais, declarando que os franciscanos e os dominicanos, eles tinham direito de uso. As propriedades eram da ordem, certo? E da igreja. O frade tinha o direito de uso, embora não fosse proprietário. É óbvio. Nenhum frade é dono do convento. O convento pertence à ordem ou à igreja, mas ele tem o direito de usar. Está claro? Era uma decisão absolutamente sábia. Os espirituais não aceitaram. Não aceitaram e se rebelaram contra os papas. Quando os papas foram para Avignon, a coisa se tornou mais aguda ainda. Então, no século XIII, vai aparecer então a heresia dos espirituais franciscanos. Ela começa mais ou menos em 1236. Espirituais franciscanos. Essa gente tinha um prestígio enorme porque eles praticavam a virtude em altíssimo grau. Então todo mundo pensava que eles eram santos. E eles eram heréticos. Quando a igreja condenava, produziu escândalo.
sabe? Então, o primeiro espiritual foi em 1236. A igreja vai condená-los, aqui deve ter outros padres. E veja se aparece algum aqui. Em 1254, foi condenado o João de Parma e o Gerardo de Borgo, né? Gerardo de Borgo é condenado. O Papa excomungou Gerardo de Borgo e a tese dele, Joaquimita, mandou pôr na cadeia. Foi demitido João de Parma e foi eleito São Boaventura. Os espirituais declaram São Boaventura o grande perseguidor da ordem franciscana. Tá claro? São Boaventura mandou queimar os livros espirituais e os espirituais então odeiam São Boaventura até hoje. Como traidor da ordem de São Francisco. Vocês veem que a confusão não é pequena, né? Bem, em 1260, um outro franciscano, Segarelli, vai fundar uma nova seita, os pseudo-apóstolos. Essa seita é comunista completa. Não, mas ela é filha dos espirituais ou não? É de ramo dos espirituais. Ela vem dos espirituais. Então, eles essa se chamavam os apóstolos, né? Eles chamavam os pseudo-apóstolos, eles se chamavam eles, diziam os apóstolos. O grito deles era penitenciagem, fazer penitência. Assim como os seus contos diziam que era para fazer penitência, que vinha o Messias, agora eles diziam que precisa fazer penitência porque vem o reino de Deus, vai chegar o reino do Espírito Santo. Então, o Segarelli vivia baseado numa vagabunda e era comunista, não podia ter propriedade nenhuma. Claro? Ele vai ser morto. E o lugar dele vai ficar, então, Fradortino. O Fradortino não é até mais conhecido do que o Segarelli? É muito mais. O Fradortino, ele vai fazer um movimento muito mais organizado. Eu contei já que ele tomava uma aldeia, pegava toda a comida, comia, fazia um banquete geral, um regalofo total. E o que sobrava não podia guardar, se fosse proibido. É pecado. Então queimavam tudo. Pegavam todas as riquezas, queimavam tudo. E amor livre. Ele vai ser preso e vai ser morto. Essas seitas foram todas condenadas pela igreja. Lá por 1270, não me lembro aí, talvez tenha aí, aparece uma nova seita franciscana, de Pierre-Jean Olivier. Esse aqui, ele vai influenciar muito a ordem terceira franciscana. São Francisco teve uma tal penetração que o número de franciscanos no mundo era inacreditável. Não só os que iam para a ordem primeira, Frades, ordem segunda, as Clarissas, e depois a ordem terceira, para os casados. O Olive, ele vai influenciar a ordem terceira. E vai fazer dos terceiros franciscanos um movimento comunista internacional. O Olive era um homem inteligentíssimo. Quando ele escreveu um livro herético, o Papa condenou, ele queimou o livro imediatamente. Os discípulos dele diziam, mas como você vai queimar esse tesouro? Eu tenho outro na cabeça muito mais perfeito. Eu também disse aqui, se eu quiser, escrevo de novo, sem demora. Claro. Então precisa queimar ele, né? Esse Jean-Pierre Olive. Então, Jean-Pierre vai fundar um movimento dos Beguinos e Begardos, que é um movimento da ordem terceira. Beguinos e Begardos vão ser violentíssimos. Eles vão assaltar conventos dos conventuais, a mão armada, expulsar os frades, a pancada e morte, tendo que mandar, as autoridades tendo que mandar tropas contra eles, de tal maneira violenta. Isso aqui vai se estender por todo o século XIII e XIV. Quando a situação estava nesse interno, no fim do século XIII, o principal líder, os espirituais era Ângelo Clareiro. Eles tinham sido todos comungados. Né? Havia um espiritual que se decepcionava, chamado Salimbene. Frei Salimbene, ele tinha acreditado nas teorias de Joaquim Fiore, esperava o anticristo em 1248, em 1260, quando viu que não era que o doutor Brino ressuscitou, ele disse, isso aqui é falso, não vale mais nada. Falei, então deixou, mas o anjo Clareiro continuou. Essa gente toda era perseguida pelos papas. Quando subiu ao poder São Celestino, São Pedro Celestino, lembra o frade que entrou em Roma, desmontado do Rio, sabe? Quando ele entrou, ele se aproximava do papa São Pedro Celestino
que o protegeu os espirituais. São Pedro Celestino V, ele protegeu os espirituais, fundou uma ordem dos pobres eremitas e recolheu todos os espirituais lá dentro. Então ficou uma ordem fundada pelo Papa cheia de hereges. Uma confusão enorme. Quando o São Pedro Celestino renunciou, os espirituais ficam perdidos. Principalmente porque Bonifácio VIII era uma fera. E Bonifácio VIII condenou imediatamente os bisocchi. Quer dizer, os begados e veguentos. E o anjo Clareno teve que fugir para a Grécia. Outro que, então, pois Bonifácio VIII. Aí os papas foram levados para Avignon. Nós já vimos isso esses dias. Em Avignon, o Papa Clemente V não foi contra os franciscanos. Não valia nada. Mas João XXII perseguiu eles brutalmente. João XXII condenou Eckhart e condenou Ockham. Ockham era ligado ao movimento espiritual. Claro. Ele foi processado em Avignon, com João XXII, e João XXII era uma fera com eles. Alguns espirituais que João XXII chamou a palácio, São João XXII disse, você falando em pobreza, você tem 5 túnicas, tem 5 batinas. O frade negou, o João disse, está me desmedindo, prenda ele, prendeu o homem na hora. Outro atacou o Papa violentamente, o Papa prendeu o fulano na hora. João XXII era uma fera contra eles. E excomungou Yamioca, e prendeu Yamioca, e prendeu o superior dos franciscanos, Michele di Cesena. Eles ficaram presos em Avignon, mas isso foi em 1329. Eles fugiram para Pisa e depois foram para Baviera. Na Baviera, o imperador Luís II, que tinha tomado o poder legitimamente, atacava o Papa João XXII. Então, o Michele di Cesena, o superior franciscano, o Guilherme de Oca foram para a corte de Luís da Baviera para combater João XXII. Então estavam lá Oca, o superior franciscano, Michele di Cesena, depois estava também lá o, como é o nome dele, o Marcílio de Pádua, que escreveu o Defensor Pátio, claro. Eles escreviam, então, continuamente contra o papado. Então, usavam os papas, haviam onde serem falsos papas, e que não havia mais papas, o Papa do Anticristo, lá defendendo o celibatantismo e a absoluta autonomia. Condenavam todas as riquezas da Igreja, por causa do franciscanismo, por causa do femininismo. Todas as riquezas pertencem, como falou a Érica, pertencem ao imperador. Está claro? Não. Tudo é de imperador. Não há direito de propriedade. O Estado pode tirar propriedade de quem quiser. Era a teologia da libertação. Claro? Então, essa gente teve um tempo. Quase tinha que acabar isso. Tem 5 minutos. Então, essa gente que produziu. 6h40, você vê como é verdade. Essa gente produziu. Essa gente produziu horrores incríveis. Certo? A Érica fez menção de outras heresias. Os franciscanos. Então, isso é muito influência na Europa. E tudo isso aqui, a confusão que eles fizeram, produziu uma diminuição. Pois, o que estava acontecendo também. Diminuiu muito a autoridade papal. A prisão de Avignon diminuiu a autoridade do Papa. O cisma do Ocidente diminuiu a autoridade do Papa. Então, tudo isso propiciou heresias tremendas. Na Inglaterra, os Bengals, os da Ordem de São Francisco, eles pregavam o comunismo diretamente. Eu contei do padre John Paul outro dia aqui, não sei se guardaram passagem. O padre John Paul, em Londres, perguntava, um batão cavava a terra e Eva fiava a lã, quem que era rico, quem que era pobre? Combatente da nobreza. E dizia que tudo é de todos. O John Paul produziu uma revolução em Londres, tomou o poder, tomou a cidade, todas as autoridades fugiram, ele estabeleceu o comunismo na cidade. Quando tudo estava perdido, o rei tinha 12 anos, era Ricardo II, era filho do príncipe negro, um homem de maior glória na Idade Média, como general. O príncipe negro tinha se casado com uma princesa belíssima,
Então, o Ricardo II era filho de um general inacreditavelmente capaz e valente, uma princesa que parecia como de conto de fada. Nasceu o Ricardo II, que era belíssimo. Ele tinha 12 anos. Quem governava a Inglaterra era o tio Bennet, o conde de Gloucester. Quando os comunistas tomaram Londres, todos fugiram. O rei de 12 anos montou a cavalo, foi enfrentar a multidão sozinho. O John Ball e os bandidos dele tinham enforcado muita gente nas ruas. Chegou um menino a cavalo, com 12 anos, voltou para o chefe dos arruaceiros lá, prende esse homem, enforca ele, pegaram o prender. Ele abafou a revolução direto. Um sucesso inacreditável. Se pensava então na Inglaterra, que tinha aparecido um verdadeiro messias, por causa do valor, da autoridade, tinha dado o gênio do pai e a beleza da mãe, era um colosso. Vai ser um desastre. Ele vai ser um rei péssimo. Ele vai ser corrupto até nenhuma, vai destruir totalmente as finanças da Inglaterra, vai governar de modo absurdo. E até que os tios dão um golpe, prendem ele na torre, e o tio dele, Gloucester, faz enforcar ele, estrangular ele na torre de Londres. Ele vai morrer com 29 anos, estrangulado. Diz que morreu de fome, mas morreu por falta de água. Então, os Lollards, eles penetraram muito, né? Os Lollards, no pecado. Os Lollards são os... da terceira, seguidores do Olivier. Do Olivier. Seguidores de João Paulo também, mas toda a doutrina deles é do franciscano Olivier. Na Inglaterra, o franciscanismo tinha muita penetração. Então, vai aparecer no século XIV um padre chamado John Wycliffe. Ele vai ser o professor de Oxford. Para ganhar tempo, só ler as heresias dele. Só ler as condenações dele. Tudo na natureza é Deus. Todo ser existente é Deus. Toda coisa, né? Esse homem morreu na cama. Ele morreu na cama. Não tem inquisição para ele. Tudo que existe é Deus, né? Depois. Cristo é a humanidade. E a humanidade é o Cristo total. Te acha, né? É a nova missa. Quando o padre diz, este é meu corpo, toda a comunidade se transubstancia em Cristo. E na nova missa se diz isso. Não é a hóstia que se transubstancia, é o povo. Por isso o Papa está virado para o povo. Por isso a hóstia se dá na mão. O homem que é Deus, não tem que adorar aquele pedaço de pão. Ele está no meio de nós. Está certo? Se fala de Cristo cósmico. O Padre, quando reza, Cristo é meu corpo, é todo o universo que se transubstancia em Cristo. É a missa cósmica, que Deus rezava a missa sobre o mundo. Isso vem de Wycliffe. Vem da gnose de Eckhart. Se cada um tem uma Funkenlein, uma partícula divina, se o Vaticano II reafirma que nós temos uma partícula divina, então eu sou Deus. Precisa ser católico para ir para o céu? Como? Se o budista tem uma partícula divina, ele vai para o inferno só porque ele é budista? Ele vai para o céu, tem uma partícula divina. O ecumenismo tem base nessa ideia maluca de que no homem tem uma partícula divina. Ninguém vai para o inferno. Todo mundo vai para o céu. Até o Gilberto Gil e Delão. Zé Longinho, Gilberto Gil. Depois, a humanidade é o Cristo total. Cristo não é mais do que a fórmula panteísta para que Deus e a humanidade sejam um só. Depois, tudo acontece por necessidade. Não há livre-arbítrio. O Criador do mundo nos usa como bonecos. Eu não sou livre, não sou responsável e não tenho culpa. Eu também não tenho mérito. Deus salva quem quer, sem base nos méritos. Não há julgamento. Lutero, claro. Deus aprova que se peque. É a santidade do pecado. Tese da Cabala, que começava a correr, vinda de rabino em rabino, soprado na orelha do vigário, que depois chega então até Wycliffe. Deus aprova que se peque. É Lutero. Quanto mais nós pecarmos, mais provamos que temos fé em Deus. Porque essa é a tese fundamental do protestantismo. Não é a igreja que salva. Não são os mandamentos que salvam.
não são as boas obras que salvam. Mas aqui, o que salva é a fé, mais nada. Não há boas obras, por isso não há indulgências. Depois, o homem não tem livre-arbítrio. Alguns homens necessariamente são predestinados, outros são necessariamente reprovados. Claro, porque para a gnose, o que vale é a partícula divina. A partícula divina está aprisionada na carne. Com o passar da história, a partícula divina passa da pedra para a planta, do alface passa para a cabra, da cabra passa para o Zé, o Zé vira o Super Zé. No final, de tanto passar, sobra uns restos de carne sem partícula divina. E são destinados ao inferno. Os homens que têm partícula divina necessariamente estão salvos. Quem não tem, que já perdeu a partícula divina, que só ficou a casca, como diz acabar os clipou, isso tem que ser o esterco de Deus, tem que ser jogado fora. Para acabar lá, o mundo é o esterco divino, onde ficou misturado algo da luz divina. É preciso jogar fora todas as impurezas da criação para salvar a partícula divina que tem dentro dessa sujeira que é o universo. Esse é nazismo. Nazismo, claro. Depois, o Papa é o anticristo. Lutero. Francisco Pitócio, Francisco. Os bispos não são superiores aos padres. O Papa não é superior aos bispos. Colegialidade. Vaticano II. Depois, não há superioridade do clero sobre os leigos. O padre querer ser mais que o leigo é um abuso. Todos são iguais. Todos são filhos de Deus. Certo? Cristo não instituiu sacramento nenhum e não há sacerdócio. Os leigos podem consagrar e administrar os sacramentos e distribuir a comunhão, tanto quanto o padre. É hoje. É claro que isso foi condenado pelo Papa. Vocês estão vendo como isso é velho. As loucuras que tem nas nossas igrejas hoje, nas nossas paróquias, são velhas. São velhas heresias que vêm da gnose. Que o Vaticano reabilitou. Que reabilitou tudo. Depois. Outra. Não deve haver confissão pessoal da boca do pecador para o ouvido do padre. Depois, não há transubstanciação. A transubstanciação é a mais detestável heresia. Não há transubstanciação. O sacramento só tem efeito por causa do mérito dos administradores. Quer dizer, o Papa, sendo virtuoso, o sacramento vale. Se não, não. Donatismo. O sacramento vale sempre, mesmo que o padre seja o maior canalha, assassino. O sacramento tem força por si mesmo. É. Depois, quem peca, seja eclesiástico, seja leigo, perde o poder. Quer dizer, um governante que pecou não tem mais autoridade. O padre que peca não tem mais autoridade. Como é que vai saber? Tem radar, tem sonar, tem como chama aquele negócio? Ultrassom para ver se o padre pecou. Se o padre pecou, não tem mais autoridade. Como é que vai saber? Se o padre pecando perder autoridade, nós não sabemos mais quem é padre e quem não é. Quem administra sacramentos ou não. Fica um absurdo. Esse era exemplo de Donato, condenado já no tempo de Santo Agostinho. O Santo Agostinho e São Cipriano foram os papos daquele tempo. Depois. Para ser senhor, dono ou proprietário de qualquer terra, é preciso estar em estado de graça. A CNBB vai gostar disso aqui. Viva o MST, né? Clero e monges não podem ter nenhum bem temporal. O Estado pode tirar todas as riquezas da igreja. Caramba. Olha aqui, pessoal, se me lembra. Os votos não têm valor nenhum. As ordens religiosas têm que ser abolidas. E vez de ordens religiosas, para fazer os movimentos eclesiais de base, né? Tá certo? Em vez de ter ordens religiosas, tem agora o quê? Comunidades. Mas tem o que chama? RCC. Neocatecumenato. Os movimentos, eclesiais nascidos do Vaticano II, todos modernistas, é preciso acabar com eles. Eles vão morrer. Cortando a raiz, morrem todas as coisas. A hora que fica claro que
o Vaticano II errou, já está na cara. Se o Papa criticou o espírito do Vaticano II e permitiu agora criticar a letra, o que é que sobra? Não disse Cristo, o espírito vivifica e a letra mata? Porra! Se o espírito fica a letra mata e o Papa já condenou o espírito, a letra já matava antes. Condenando o espírito e a letra, o que, que sobra? Nada! Está claro? Não sobra mais nada. Depois. Não pode haver culto dos santos. Tira esse estado da igreja. Contra a senhora e contra Santo Antônio, São Benedito, São Rafael e tudo mais. Depois. A missa tem que ser modificada. Claro. Vamos lá, né? Isso em 1300 e pouco. Tá. Depois. Contra os concílios e os padres da igreja. A igreja, depois do ano 1000, se corrompeu. Outros dizem que foi antes. Esse negócio da cronologia da corrupção da igreja é gozado, né? Alguns dizem que a igreja se corrompeu no 313, em Constantino. Outros no ano 1000. Por que o ano 1000? Porque tem 3 anos. E ela se converteu no ano 2000. Tem 3 anos. É um culto do zero. A Bíblia é a única regra de fé. Wycliffe, certo? Depois. O povo deve conhecer a Bíblia e depois tem que ser traduzida a Bíblia para a língua do povo. Claro, povo. Vocês estão vendo, então, que são coisas bem modernas. Tem mais coisas ainda, mas deixa disso. O Wycliffe foi condenado pela igreja, mas continuou no cargo dele, não foi tirado até o fim da vida. Continuou vigário e professor em Oxford. Não aconteceu nada com isso, porque os reis daquela terra já não obedeciam mais. O Papa de Avignon, claro não, o capelão da França. Né? Um dos reis da Inglaterra, não é que não me lembro agora o número, nem o nome, perdi o telefone dele. Então, um dos reis casou com a princesa da Boêmia, certo? Não da Boêmia, da Boêmia, princesa tcheca. Lá veio a princesa. A princesa veio com uma porção de padres, certo? A capital da Boêmia é Praga. Lá vieram os padres de Praga. Vocês têm uma imaginação. Então, vieram lá dois. João Rus e Jerônimo de Praga. Ficaram unha e carne com Wycliffe. Quer dizer, já foram escolhidos para ir com a princesa, porque tinham as mesmas ideias. Porque é um absurdo pensar, porque não tinha internet naquele tempo, que esses heréticos não escreviam para os outros. Escreviam, era uma coisa organizada. Esse pulmar de heresias é uma coisa combinada. Agora é uma coisa combinada. Como é que diz o Fausto? Sabe uma flamboyant gentes? Os príncipes, o povo. Agora, gente, povo limitado com quinânia. Como é que é? Traduz para nós que eu não estou. Não, porque se perturbaram a gente e os povos limitaram coisas vãs. Isso, hoje. Ficaram em assembleia os reis da terra. Os reis da terra, os líderes da terra, conspiraram contra o Senhor e seu Cristo. E chegaram a uma decisão única, contra Deus e contra o Senhor. Contra o Cristo, Deus e contra o seu Cristo. Há uma conspiração, até nos salmos. Nós não conspiramos que ia ter esse congresso. O que quer dizer conspirar? Combinaram uma coisa e aspiraram juntos. Isso que é conspirar. Os homens só conspiram. Bem, é claro que é conspirar. João Rus levou as ideias de Wycliffe para a Boêmia. A Boêmia é logo ao sul da Saxônia, logo abaixo da terra de Lutero. O que dizia o João Rus? O homem não tem livre-arbítrio. Ele já nasce predestinado ao céu e ao inferno. A igreja é a comunidade dos predestinados. Tese gnóstica. São os santos que formam a igreja. Quem é pecador sai da igreja. Então, quem pertence à igreja? Que ninguém sabe. Precisa tirar o ultrassom da alma para ver quem tem a estado de graça ou não. Tá certo? Então a igreja é dos santos. A igreja é uma sociedade invisível. Não há estrutura na igreja, não há autoridade visível, não pode ter propriedade. A igreja é invisível. A igreja é formada pelos santos. É gnose. O pecado mortal exclui da igreja. Um absurdo. Tá claro? Que exclui da igreja é a heresia e o cisma. O pecado mortal faz perder toda a autoridade, quer religiosa, quer civil. O rei que peca pode ser destituído, não mais rei. Não fica um. Não fica um, meu irmão. Pega, ladrão.
Depois, o Papa é o anticristo e não é chefe da igreja. São Pedro jamais foi chefe da igreja. Só Cristo é o chefe da igreja. Os bispos e os próprios padres são tão sucessores dos apóstolos como o Papa. É a colegialidade do Vaticano II. É a lumengência. Tá certo? O sacerdócio é universal de todos os fiéis. A comunhão tem que ser recebida no corpo e no sangue, no cálice e na hóstia. Se não receber os dois, não se recebeu Cristo. Chama-se isso heresia do ultraquismo, que Cristo ou está na hóstia ou está no vinho. Mas não, quem recebe só a hóstia, não recebeu Cristo. Tem que receber os dois. Isso é muito comum hoje. Nenhum padre vai dizer que Cristo não está na hóstia, se não comunga, se não recebe os dois. Mas se permitiu que no casamento, então, o noivo dá o cálice para a noiva. Depois ela dá para ele uma coisa linda, tem uns pombinhos em volta. Vai terminar em bacanaria. O que começa em heresia termina em bacanaria. Palhaçada, né? Os santos e as imagens não devem ser cultuadas. Quem peca perde direito de propriedade. Contra as indulgências. Só Deus pode perdoar os pecados, jamais um padre. Ele vai, desse grupo aí, dos Hussitas, vai nascer um outro grupo, Taboritas. Os Taboritas eram um grupo dos Hussitas que se refugiam numa montanha perto da Tchecoslováquia, perto de Praga. Não era Praga propriamente, era pior que Praga, mais para lá da Praga. Uma montanha que eles chamavam Tabor. Como Cristo se transfiguraram no Tabor, eles foram para lá porque ia ter um castigo no mundo que ia destruir todo mundo, apagado. E só ia se salvar quem estivesse naquela montanha. Quem estava naquela montanha tinha toda a glória de Deus, já estava salvo, santo, e tinha o direito de fazer guerra contra os outros. Então começaram a fazer guerra para todas as cidades em volta. Mas eles eram muitos, então? Eram muitos. Essa gente toda é que vai fornecer... Eram homens? Não, homens e mulheres, era toda uma população. Essa gente toda vai fornecer os líderes do anabatismo pentecostal luterano. O Thomas Munzer e o Nicolau Stock era ligado diretamente aos taboritas. Lutero, no convento dele, ele leu Ockham, ele leu Cavala, claro, e ele tinha lá o livro de João Hus, condenado pela igreja. João Hus foi queimado vivo no concílio de Constança. Claro. Lutero leu o livro dele que tinha no convento. Quando terminou de ler, ele fechou o livro e disse: se esse homem herege, eu também sou. Essas ideias de Lutero eram as ideias de Wycliffe, eram as ideias de John Hus, as ideias dos taboritas, que vieram de toda essa gente aqui antes. Landinho, você não falou do livro do Espírito, porque você falou do Espírito. Ah, eu esqueci. Mas por que você falou de Eckhart, você falou que... Falei dos irmãos do Espírito. Ah, esqueci dos irmãos do Espírito, como esqueci dos flagelantes. Então são 15 para 7. Eu queria só terminar agradecendo vocês. Eu queria dizer algumas coisas para encerrar a conversa. É o fim agora, né, Ivani? É, meu Deus. Esse congresso, eu gostei muito, porque eu vi o congresso lá de cá. É claro que não tem ultrassom para ver as caras, eu pensando que a gente não percebe. Não há falsidade capaz de fingir a sinceridade. Não há falsidade capaz de esconder o ódio. Totalmente ligado. É claro que a gente sempre pode se enganar. Também de você, Pedro. Mas vendo todas as conversas, ouvindo as conversas, vendo vocês todos, é claro que vocês gostaram bastante. E gostaram bastante, que nós ficamos muito mais amigos. Que nós ficamos mais amigos de Nosso Senhor e da verdade católica. O congresso foi ótimo. Nós nunca tivemos um congresso tão bom pelos frutos quanto este. É claro que vocês ficaram não mais amigos da Monfort, porque a Monfort não tem importância, mas que querem ser mais católicos. É claro que o amor cresceu, e é claro que o ódio cresceu, porque quem ama, detesta, e quem detesta, combate. Sabe? Amando a Igreja Católica, a Igreja Católica, nós odiamos a heresia. O que nós devemos é combater. Nós estamos numa hora única da história do mundo. Uma hora única. Porque o triunfo da heresia que aconteceu no Vaticano II, nunca numa tragédia igual. Esse Concílio Vaticano II fez a nova missa, que, como disseram agora os bispos franceses, tem uma outra teologia, tem uma outra doutrina, tem uma outra noção de igreja, uma outra noção de clero, uma outra noção de fé.
é outra religião que tem na missa nova. A volta da missa antiga, que o Papa permitia, vai ser acompanhada imediatamente pela correção da missa nova. Vai sair a exortação apostólica sobre a missa nova, dizendo que a missa nova tem que ser de costas para o povo, ela tem, e ela continua por pouco tempo. Vai também se levantar de comunhão do Almai e do Lefebvre. Eles não pediram perdão. O levantamento da excomunhão significa que eles não agiram errado e que é legítimo atacar o Vaticano II. E eu vou atacar o Vaticano II imediatamente. Já ataquei antes, mas vou atacar mais. Cada um, o que é uma das vantagens desse congresso? Quantos de vocês pensavam na vida, que estavam sozinhos, pensando de alguma forma, como vocês pensavam? Porque o que faz a internet, o que faz a televisão, o cinema, a propaganda, é dizer, você católico, só você pensa assim, você é um pouco, você mocinho que quer praticar a lei de Deus, você é uma poupa, veja como são todos, você está completamente isolada, ninguém tem a verdade sozinho, vai ver que só você é certo, só você está certo. O encontrar pessoas que pensam como nós, que tem os mesmos desejos de defender a Deus e defender o Papa e a Igreja Católica, encontrar os outros, é claro que achará. Abraço sozinho apaga. Juntar todos, fica um fogaréu lindo, fica uma labareda. Nós não temos o coração de João D'Arc, que não podia pegar fogo, porque é impossível pôr fogo na labareda. Como vai queimar a labareda? Não dá para queimar fogo. Se jogar o coração dela na água, claro, tem que jogar na água. Como é que vai incendiar o coração de fogo? Não dá. Há uma canção nossa que diz, amor fora é uma canção. Amor fora é uma labareda de pureza e de oração. Amor fora é uma labareda. Vocês viram uma labareda? Vocês eram pequenas labaredazinhas, cada uma na sua cidade. Juntando-nos, formamos uma boa fogueira. Estar só, Deus diz, não é bom estar só. Estar todos juntos é uma alegria enorme. Nós éramos uma caravela, uma galera de 20 remos de prata. E a minha galera de ouro tinha sueltas as amarras. Estavam prontos a rodar os 20 remos de prata. Nós começamos com um grupo pequeno. Estavam prontos a rodar os 20 remos de prata. A galera foi mudada na caravela. A caravela não tem mais remos. A caravela só tem velas brancas ao vento. E Deus sopra na vela das caravelas. A mão fora é uma caravela. Agora já é uma caravela, não só uma galera. Nós temos velas. E a voz de Deus e o sopro de Deus infundem nossas almas. E faz com que a cruz que está marcada pelo batismo, uma cruz de sangue em nossas almas, fique brilhando ao sol enquanto a caravela atravessa o mar. Nós vamos para a batalha. Nós vamos vencer. O vento de Deus nos impele. A vitória está perto. Deus usa seres incompetentes para fazer coisas impossíveis para eles. Para mostrar que é Deus quem faz. Analfabeta Catarina, analfabeta Joana d'Arc, a santidade de coragem e de espada na mão. Nós não somos nada. Para fazer o grande milagre do século XX, Deus tem que escolher alguém completamente inapto para isso. Para combater o modernismo, usar o que foi modernista. Eis aí uma coisa extraordinária. Coisas extraordinárias estão acontecendo na Terra. A mão de Deus está tudo. É preciso ficar atento ao que acontece. Nossa Senhora de Fátima disse que um Papa subiria a montanha com a cruz. Dom Bosco disse que um Papa pegaria o nau da igreja e levaria para a hóstia. Pode ser que me engane, que não é esse o Papa? Mas não importa se não for esse. Se não for esse, vai ser outro que vai seguir o caminho dele. Não interessa a opinião concreta se é X ou Y. O navio está voltando. E o dia que o navio for amarrado na hóstia e que o Papa levantar a hóstia vai se realizar plenamente o que disse Cristo. Quando eu for levantado, eu trairei tudo a mim. Mesmo aqueles que não creem. Mesmo aqueles que sorriem da esperança que brilha em nossas almas. Nós vamos vencer. A igreja é destrutiva. A vitória está chegando. O dia da vitória está amanhecendo. Nós vamos vencer. Vamos ficar juntos para louvar Nossa Senhora. Ele seja abençoado.